Terrível, volta agora aqui na Assunção com a voz quase recuperada, meu caro. Agradecer aqui a doutora Jonas Fonseca, que é uma grande fonoaudióloga. Jonas! Oi, não! Quem deve estar passando noites tenebrosas é o Roberto Pessoa, o Lúcio Alcântara e o Capitão Wagner, viu? Esses aí não estão dormindo de noite, não. Complicado, né, João Paulo? Mas a política, como dizia o Gonzaga Mota, é igual a nuvem, muda a cada instante, né? Então é aquela história que política e mineração só depois da apuração, João Paulo. Mas dizer a você que a Assembleia Legislativa realiza amanhã, quarta-feira, ou melhor, realizou hoje, quarta-feira, dia 29, no segundo expediente da sessão plenária, a discussão sobre o projeto da Lei Orçamentária Anual 2018 à LOA. O debate foi proposto pelo presidente da Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação, Joaquim Noronha, e pelo líder do governo na Assembleia, o deputado Evandro Leitão. Falando em Evandro Leitão e em Fernando Colares, na sexta-feira, no segundo expediente, haverá uma homenagem ao Ceará Sporting Clube pela ascensão à Série A do futebol brasileiro. Portanto, essa é a informação. Mas, João Paulo, foram convidados durante essa discussão da lei orçamentária representantes de prefeitura do Ceará e o secretário de Planejamento e Gestão do Estado do Ceará, CEPLAG, o Maia Júnior. E nós vamos direto a Brasília, João Paulo, porque no mesmo teor, como você falava aí, isso das manchetes, sem ajuste fiscal, o governo vai bloquear 1 bilhões do orçamento de 2018. Mas quem tem os detalhes direto de Brasília é a repórter Daniele Soares. A equipe econômica terá de bloquear mais de 21 bilhões de reais do orçamento da União no ano que vem, caso o Congresso Nacional não aprove as medidas de ajuste fiscal enviadas pelo governo. Segundo o Tesouro Nacional, os cortes são necessários para que o poder público cumpra a meta de déficit primário de 159 bilhões de reais e o teto dos gastos no próximo ano. No fim de outubro, o governo enviou ao Congresso um projeto de lei e duas medidas provisórias com iniciativas de aumento de receitas e de corte de gastos para o próximo ano. A equipe econômica pretende reforçar o caixa em 14 bilhões de reais, com aumento de tributos ou antecipação de cobrança de impostos. Também há previsão de reduzir em cerca de 7 bilhões de reais as despesas obrigatórias. Em troca, a equipe econômica pretende conter a diminuição dos gastos discricionários, aqueles que não são obrigatórios, como os programas Farmácia Popular e Minha Casa Minha Vida. De acordo com o Tesouro, se todas as medidas de ajuste fiscal forem aprovadas, a União poderá gastar 108 bilhões de reais no ano que vem com as despesas discricionárias, sem descumprir o teto de gastos. Mas, se as propostas forem rejeitadas, o governo terá de contingenciar 21 bilhões de reais e os gastos discricionários vão cair para 87 bilhões. Entre as propostas que foram enviadas ao Congresso estão a medida provisória que aumenta de 11 para 14% a contribuição dos servidores públicos para a Previdência e a que antecipa a cobrança de imposto de renda dos fundos exclusivos de investimento. Da Rádio Nacional em Brasília, Daniele Soares. Tá aí, essa é a informação. João Paulo e o governador Camilo Santana, ele visitou hoje de manhã, quarta-feira, dia 29 de novembro, as obras do veículo leve sob trilho aqui de Fortaleza. Acompanhado dos engenheiros da empresa responsável pela construção do equipamento, o chefe do executivo caminhou entre as estações Borges de Melo e ali no Papicô, mais de 6 quilômetros. Ele fez questão de percorrer todo o trecho para acompanhar, fotografar com a sua equipe, para ver como é que estão aí o andamento das obras, como é que está o andamento das obras do metrô leve sobre trilho. Ele disse que está indo muito bem em alguns pontos, mas precisa melhorar em outros, foi o que disse o Camilo Santana, que é um grande governador, assim se destaca em vários sites a nível de Brasil. Mas João Paulo, para concluir nosso trabalho, dizer a você que amanhã, quinta-feira, tem votação na Assembleia Legislativa do Estado do Ceará, projeto de requerimento de autoria dos 46 parlamentares que têm o comando da minha diretora, do Zezinho Albuquerque, presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Ceará. E na Câmara Municipal também haverá votações sob o comando de Salmito Filho, presidente da Câmara Municipal
de Fortaleza. João Paulo, abração pessoal da Serra da Ibiapaba. E valeu, claro, garoto. Com você nesse exato momento na Assunção. Abraço a Tim Gomes, o grande Carlos Federico, nosso amigo Gunha Arruda, o Tonho Pequeno no Pirambu e o Chico Carlos do Candé, o Moraes Filho na Maraponga. Eu fico por aqui, você segue ligado com João Paulo Monteiro, da Maldinho do Rádio. Valeu, valeu, tá aí o nosso companheiro, o nosso repórter Jonas Melo.